As máquinas da multinacional chinesa YFC já estão em funcionamento em Pouso Alegre. A empresa é líder global de fabricação de fibra ótica e inaugurou nesta terça-feira sua primeira indústria do setor de telecom no Brasil. Ela já está em operação desde 1º de setembro. O CEO da empresa no Brasil diz que a YFC traz sua fábrica de telecom para o país em um momento em que o setor de tecnologia está em constante desenvolvimento. Eu acho que ela representa bastante para o Brasil, porque assim, a decisão do grupo foi investir. Temos uma série de projetos em andamento aqui, o 5G, infraestrutura, e a empresa, o grupo resolveu realmente montar essa fábrica de telecom. Então é um investimento grande, foi R$75 milhões, né? Vai gerar aí para Pouso Alegre uns 200 empregos nos 3 próximos anos, né? E nós estamos fornecendo toda a parte de cabos óticos, fibra, cabos conectorizados, então toda a parte de telecomunicações nós vamos fazer e produzir aqui localmente. Ela vai gerar empregos, renda, geração de impostos e o que mais? Ela tem um conceito social muito forte. Para quem não sabe, eles já distribuem cestas básicas na cidade, participam de todas as ações sociais que tem na cidade de Pouso Alegre. Então, além do impacto econômico de geração de emprego, nós vamos ter um desenvolvimento social mais justo, porque a IOS ela tem uma ideia de integrar-se à comunidade. Os seus funcionários, a maioria são aqui de Pouso Alegre, e logicamente, com essa entrada da IOS, novas empresas que são fornecedoras de materiais para a empresa virão também para Pouso Alegre. Então, é um ganho extremamente vantajoso para a nossa cidade e região. A fábrica tem capacidade de fabricar mais de 1 milhão de quilômetros de fibra ótica, o equivalente a dar 30 voltas em volta da Terra por ano. Ela fica em uma área de 50 mil metros quadrados, às margens da Fernão Dias. A localização estratégica coloca a empresa a 5 quilômetros do Porto Seco de Pouso Alegre e a menos de 200 quilômetros do Aeroporto Internacional de Guarulhos. Reinaldo explica que esses foram apenas alguns dos fatores que levaram a YFC a escolher Pouso Alegre para a sede brasileira. A ideia de vir para cá também é pela infraestrutura da cidade, a logística, com certeza, e a proximidade que tem com os centros tecnológicos, por exemplo, Inatel, Unifei. Então isso ajuda a gente, porque nós somos uma empresa de tecnologia. Então aí nós viemos para ficar realmente, vamos ser um dos líderes de mercado, com certeza. A YFC nasceu em Wuhan, na China, em 1988. Em 3 décadas, ela se tornou líder global do setor de fibra ótica. Com mais de 10 mil colaboradores, ela está presente em 90 países. A vinda para Pouso Alegre ocorreu em parceria com governos estadual, municipal e Invest Minas. A prefeitura concedeu benefícios fiscais para que a empresa implantasse a unidade aqui em Pouso Alegre, benefícios que valem pelo período de 5 anos. Nós temos aqui uma parceria muito grande com o governo do estado. O estado também abre mão de alguns impostos, de algum recolhimento de taxas. E o município, por lei, também já tem esses incentivos. Então, é uma concessão por anos e isso motiva os empresários a vir para cá. E outra coisa muito boa é a seriedade da administração municipal. Eu falo aqui do executivo, legislativo e de um composto geral do nosso município. Isso tem atraído muitos empresários para cá, principalmente os estrangeiros. O CEO global da YFC trouxe representantes do Ministério da Ciência, Inovação e Tecnologia, Agência Nacional de Telecomunicações, o prefeito de Pouso Alegre e outras autoridades para conhecer o processo de produção da fibra ótica em Pouso Alegre. O passeio foi em um tour durante a cerimônia de inauguração. Você for ver o prédio em si, ele já está preparado para as 3 etapas, né? Mas em termos de equipamento, nós estamos na primeira fase, que é 1.200.000 quilômetros de fio. A segunda fábrica, que eu acho que nós já vamos começar o ano que vem, vamos antecipar, mas não sabemos, nós vamos colocar mais equipamentos no mesmo prédio. Então, produzindo cabos óticos e cabos conectorizados. E a terceira fase, aí já é fazer cabos OPGW e cabos que a gente chama de marinizados, terrestres marinizados. São aqueles cabos submarinos, mas com lances menores, até 40 quilômetros, 30 quilômetros, para fazer cruzamento de rios, lagos e etc. As contratações na YFC já começaram e devem continuar pelos próximos anos. Hoje em Pouso Alegre já estamos em 50 pessoas, até o final do ano vai dar umas 70 pessoas de Pouso Alegre. E aí tem os outros que ficam andando de Diadema para Pouso Alegre. E o ano que vem a estimativa é ter já umas 150 pessoas, porque aí é mais direto do que os indiretos.